os amigos que acessam o canal, que hoje a gente vai fazer um unboxing de espécie de um cinto, um porta tesouras. Aqui dá várias coisas. Se eu não me engano, até escova dá. Eu tenho um, mas a minha não é grande assim não. A minha é mais para só tesouras e pente. Não pega escova. Esse daqui, pelo que eu vi na foto, parece que pega escova. Foi comprado lá no Mercado Livre, tá? Isso aqui é um produto para cabelo dele. Botar na sua cintura para trazer as coisas que você usa para trabalhar para perto de você. Vamos lá ver como chegou agora. Danos. Esse aqui é o unbox, tá? Um box de raiz. Não, tantas coisas, tanto lixo. Uma boa. Aqui está a caixa dele. Aqui como ele é, ó. É chique, viu? É da Vertix. Eu tenho escovas da Vertix. Altíssima tecnologia as escovas da Vertix. As minhas já estão com mais de 10 anos e são boas demais. A minha tem nanotecnologia, porque a minha tem um polímero de prata que ataca ela. A minha é ionizada, é de cerâmica e tem um polímero de prata que ataca os fungos e bactérias no couro cabeludo. E no cabelo, tá aqui, ó, o produto. É bem interessante. Esse cinto aqui, ó, para você usar até máquina, se for pequena, aquelas de fazer o cangote dá. Tesouras e algumas escovas. Isso aqui é bom se você trabalha no salão com um movimento muito grande. Torchon, cinto profissional. Aí vamos ver o que ele diz. O cinto profissional Vertix, essa marca é massa, faz cada produto incrível. É ideal para escovas, tesouras, clipes, pentes e outros acessórios. Possui bolso com diversões de ipó. E porta-tesoura com proteção em couro. Olha que legal, sintético. Praticidade no cotidiano profissional. Modo de lavar, pode lavar também. Utilizar apenas um pano umedecido. Não lavar a máquina. Botar ele na máquina de lavar, né? Não fazer isso, né? Usar alvejante à base de cloro, não botar isso, que é água sanitária. Secar na vertical. Não passar, não lavar a seco, que é naquelas máquinas que retira a umidade e seca o produto. Quantidade: uma unidade, tamanho único, composição 100% poliéster, validade indeterminada, produto não perecível. Manter fora do alcance de crianças. Isso aqui, né? É só você ter esses cuidados que o seu vai durar mais. Vamos ver como ele é. Curioso para ver. Vamos abrir. Pronto, já tirei o lacre, né? Se tinha um lacre, foi tirado. Vamos ver como o produto. Ele fica assim na cintura, como na foto, né? Tá aqui. Bonitinha que só. Vou botar na minha cintura para vocês verem como funciona o produto. Aqui tem a marca Vertix Profissional. É bem gostoso o tecido, né? O meu é menor. O meu é só. Agora o meu é todo de couro. O meu não é assim. O meu é para pegar as tesouras. É das escovas Marco Bom. Depois já já eu pego e mostro a vocês. Então, trouxe o meu para vocês verem como é. O meu não é sintético. Um detalhe, ele tem aqui, ó. E dá para você botar dinheiro aqui, né? Dinheiro, moedas. Legal. Vou deixar aqui.
O meu, que eu usava, né? Faz tempo que eu não uso, é da Marco Bom. Só que o meu é todo em couro, é só para colocar tesouras. Marco Boni é uma marca de escovas profissional que elas são feitas com cerda de javali, tá? É muito famosa a marca. Ele. Pronto, aqui dá vários equipamentos, navalha, tesoura, etc. E aqui tem uma espécie de bolso. O meu é menorzinho, é só para isso, mas o meu é em couro. Pronto. Agora eu vou botar ele na minha cintura para vocês verem como ele fica, né? Pronto, aqui está como ele fica, né? Os locais para botar as escovas. Três escovas. Está um pouquinho folgada ainda. Botar dinheiro quando eu estiver trabalhando no salão. Aqui dá para botar mais alguma coisa? Navalha, tesoura. Navalha, tesoura, um bolso. Mais um local aqui que talvez dá para botar pente, né? Pronto, é assim que ele fica. Bom, e agora aproveitando, eu tenho parceria com o PagBank, isso aqui foi comprado no Mercado Livre, tá? A marca é Vertix, marca famosa de escovas. Também muito boa, como Marco Boni. Só que elas não faz as escovas de cerda de javali como a Marco Boni, igual o meu. Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser comprar alguma máquina do PagBank, é só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra, ser feliz. Moderninha Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED. Moderninha X, a mesma coisa. Quem quiser. Tá afogado. Quem tá afogado em mim, eu não apertei direito, não. Quem quiser comprar. As máquinas do Mercado Pago, eu também tenho parceria. Mercado Pago Point Smart, com câmera na frente, câmera atrás, sistema operacional Android 4G, também vem com carregador de mesa de brinde. Muito boa máquina. É só acessar nos dois links e executar sua compra. São as quatro máquinas do Mercado Pago, as seis do PagBank, que é o PagSeguro. E também tenho parceria com a Infinity Black. Quem quiser dar Infinity Black, é só ter o CNPJ, você se cadastra lá, paga a máquina, eles vão fazer análise do seu perfil. Caso venha reprovar, eles te devolvem o dinheiro no estorno pro cartão. Mas isso dificilmente vai acontecer, geralmente eles aprovam, tá? Eu agradeço a vocês, a todos que veem os vídeos, agradeço a vocês, a todos que comentam, agradeço a todos que compram as máquinas no meu perfil. Muito obrigado. Dê um joiazinho, né? Que é o like. Comente aí. Tamo junto, esse produto vende no Mercado Livre, tá? A marca tá aqui, ó, Vertix. É uma marca de escovas bem moderna. Eu tenho, na época quando lançou as escovas de com a cerda em aço e com cobertura de prata e cerâmica ionizada, eu comprei a coleção todinho na época. Eu peguei todas, eu tenho até hoje porque elas são fortes. Quando eu compro aquele tipo de escova vazada que eu comprei de outras marcas, as cerdas não são de metal como a minha, elas encolhem. Quando recebe temperatura de secador muito forte, elas encolhem. Então essa que eu comprei não encolhe, as cerdas são incríveis. É desta marca aqui, ó. Eram escovas caras, mas eu tinha pego o dinheiro de um serviço, eu comprei tudo de uma vez só. Comprei a coleção completa. E da Marco Boni, como eu falei ali a vocês, eu tenho um que é esta marca aqui, ó. Da Marco Boni, eu tenho uma coleção das escovas dele. Eu estou até precisando comprar de novo. Agora são escovas também de cerda de javali, que tem um termoativado dentro da escova, só que elas não são baratas. Essas escovas não são baratas, tá? Essa daqui é uma menorzinha, assim, é 68, 79, as pequenininhas. Quando for para uma grande, eu tô passa dos 100. São caras, mas são produtos que dura muito. E aqui é também para você utilizar, só que é de couro. Só que esse meu só dá mesmo para colocar tesouras, tá? Tchau, tchau a todos. Se inscrevam no canal, dê um joinha, estamos juntos.